Olá, amigos e amigas que acompanham a página do PT na Câmara pelas redes sociais. Nós estamos iniciando a nossa transmissão nesta quarta-feira. Estamos nos dirigindo agora à Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, onde dentro de instantes vai começar a reunião onde será votado o relatório, o parecer do relator. Do colegiado da Comissão de Constituição e Justiça sobre a reforma da Previdência do governo Bolsonaro. Nós estamos aqui nos corredores de acesso à Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados. Como vocês podem ver, o movimento já é bem intenso aqui na Câmara nesta quarta-feira. E vamos ter acesso agora ao corredor das comissões, onde funcionam as comissões temáticas da Câmara dos Deputados. Você vê que tem um cordão de isolamento aqui. Mais à frente, a imprensa já está a postos, muitos deputados chegando aqui já na Comissão de Constituição e Justiça. Você vê aí agora uma entrevista. Deixa eu ver quem está dando a entrevista. É o líder do governo Bolsonaro, aqui na Câmara dos Deputados, dando uma entrevista à imprensa nesse momento. Com certeza explicando qual será a estratégia do governo para aprovar hoje o parecer. Parecer esse do delegado Marcelo Freitas, que é do PSL de Minas Gerais, parecer que é favorável à admissibilidade da proposta. O Partido dos Trabalhadores e os partidos de oposição são claramente contrários. Já apresentaram ontem um voto em separado contra a constitucionalidade dessa proposta de reforma da Previdência. Vamos tentar agora entrar aqui. Vou pegar aqui a senha, que a gente tem uma senha para poder entrar. Essa é a senha que a gente precisa entregar aqui para poder entrar. Deixa eu te falar, não pode fazer live mesmo, tá? Hã? Não pode fazer live. Os deputados ontem eu estava aí fazendo. Durante a reunião, não, deputado. Mas não começou ainda, né? Ou já começou a reunião? Durante a reunião, não. Pode ir lá, você já entrou. Não, mas quando começa, eu saio. Bom, aí como sempre, a segurança da Câmara atrapalhando o nosso trabalho normal. Mas vamos tentar entrevistar alguns parlamentares antes de começar aqui a reunião. Estão tudo lá na frente. A Gleisi, inclusive, virou membro já. Bom, nós estamos entrando aqui na CCJ, vamos conversar rapidinho com a Gleisi, com a nossa presidenta nacional do PT, deputada Gleisi Hoffmann, que está ali conversando com o assessor da liderança. Vamos rapidinho, antes que a reunião comece aqui, para saber um pouco da estratégia que o PT irá adotar hoje para tentar barrar a votação desse parecer. Bom, deixa eu conversar primeiro com o deputado Reginaldo Lopes. Deputado, bom dia. Nós estamos aqui ao vivo pelo PT na Câmara. Nós hoje vamos começar aí essa nova batalha, que hoje é a tentativa aí de se votar, pelo menos o governo quer votar a reforma da Previdência, votar o parecer. Qual vai ser a estratégia do PT para tentar impedir essa votação no dia de hoje? Primeiro, é bom para que os assistentes das redes sociais, os nossos telespectadores e nossos acompanhantes das redes sociais tenham clareza que essa matéria ela é inconstitucional e, portanto, nós estamos encaminhando pela não admissibilidade da emenda constitucional número 6. Durante o dia, o governo vai tentar aprovar a constitucionalidade, mas, de fato, nós vamos debater aqui várias contradições, inclusive no relatório. Nós vamos entrar com várias questões de ordens durante esta manhã e à tarde, e eu estou convencido que nós vamos derrotar nessa manhã de quarta-feira e vamos adiar esta votação. Até porque parte do governo, o Centrão, também não concordam com esta proposição legislativa, em especial de vários artigos que esta PEC está desconstitucionalizando. É muito interessante observar que, de fato, os artigos que garantem os direitos dos trabalhadores, em especial os direitos da Seguridade Social, da assistência, da aposentadoria do idoso, do PPC, do deficiente, da LOAS, ou então
do trabalhador rural estão sendo desconstitucionalizados. Ou seja, o Paulo Guedes quer uma carta branca para depois, por maioria simples, continuar perseguindo os trabalhadores brasileiros. Mas aquele que é obrigação, eles deixam constitucionalizado. Tempo de serviço, idade mínima, valor de contribuição. Ou seja, para modificar é necessário 2/3 do Congresso Nacional. Então, na nossa opinião, todos esses artigos, mais o modelo, que é o modelo moderno, universal, solidário, de repartição, não pode ser substituído pelo modelo individual e privado. Isso, na minha opinião, é causa pétrea. Portanto, sendo causa pétrea, o único caminho que esta comissão tem, porque esta comissão é a comissão responsável pela aceitação ou não da tramitação desta matéria, é a CCJ. Portanto, eu acredito que os deputados, no bom senso, também vão buscar ou retirar parte desta inconstitucionalidade que não permite a sua admissibilidade, como a desconstitucionalização de vários artigos e o modelo de capitalização, ou então terão que rejeitar a emenda constitucional. Estou animado. Acho que, na melhor das hipóteses, nós vamos sair daqui com um novo texto tirando o modelo de capitalização e o modelo e os artigos que estão sendo desconstitucionalizados. No outro passo, nós vamos para a comissão especial. Aí nós vamos para o mérito da matéria. Aí eu tenho certeza que nós vamos derrotar essa matéria. Certo, obrigado, deputado. Deputado Reginaldo Lopes, que é do PT de Minas Gerais e que é membro titular aqui da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados. Ao lado dele aqui nós podemos ver deputado Rui Falcão, deputado do PT de São Paulo, ex-presidente nacional do PT. E nós vamos tentar conversar com ele aqui um pouquinho. Deputado Rui Falcão, bom dia. Nós estamos ao vivo aqui pelo PT na Câmara, pelas redes sociais. Nós gostaríamos de saber do senhor a expectativa em relação a essa reunião de hoje, depois de um dia cansativo ontem, mais de 12 horas de debate, né? E hoje o governo tentando aí votar o parecer, a admissibilidade, e o PT e os partidos de oposição contra. Qual a sua expectativa em relação à reunião de hoje? Eu acho que há muita pressa para votar uma reforma que cancela direitos e não resolve os problemas fiscais do país. Antes disso, era necessária uma reforma tributária que desonerasse a produção e o consumo e gravasse as grandes fortunas, aqueles que ganham muito e não pagam imposto de renda, e não fazer uma reforma que vai sacrificar os professores e professoras, os idosos, as mulheres, os trabalhadores rurais, do 1 trilhão 170 bilhões previstos para a economia em 10 anos, 800 milhões sairão daqueles que ganham uma aposentadoria de até R$ 1.340. É uma reforma injusta, concentradora e que tem dois objetivos: adequar o orçamento aos rigores da emenda 95, que congelou saúde, educação, moradia, mas não congelou os ganhos financeiros, e ao mesmo tempo transferir recursos públicos para os bancos através da capitalização. Por isso o PT é contra. Vamos obstruir e queremos que a sociedade se volte contra essa reforma impopular. Certo, obrigado, deputado Rui Falcão, que é do PT de São Paulo, também ex-presidente nacional do PT, e ele é membro também titular aqui da Comissão de Constituição e Justiça, e está nesta batalha aí, a batalha que é do PT e também dos partidos de oposição, lembrando que o PSOL, o PCdoB, o PSB, o PDT e a Rede também já se manifestaram totalmente contrários à aprovação e também se manifestaram pela inadmissibilidade, ou seja, de que a reforma da Previdência de Jair Bolsonaro não é constitucional. Deputada Gleisi Hoffmann, desculpe incomodá-la, sabemos que a senhora está aí nas articulações para a votação, preparando para o debate, né? Hoje a votação do parecer. Qual a expectativa em relação à reunião de hoje, depois de 12 horas de debate ontem, né? A minha expectativa é que não continue, que não vote, que a gente não delibere nada sobre essa medida agora, essa semana. Primeiro, pelas críticas que nós já temos a ela, a reforma da Previdência vai prejudicar o Brasil e o povo brasileiro. É uma matéria muito perversa com a maioria da população. Segundo, ela está mal debatida. O fato de ter vários deputados ontem falando de forma encadeada não quer dizer que ela foi debatida. Muitos falavam e outros não ouviam. Não teve um debate sobre os aspectos. Então, é um debate que podemos até começar agora, mas tem que se estender por muito tempo.
E olha que aqui a gente só está vendo a questão da admissibilidade na área da Constituição. Então, a expectativa é que realmente a gente não tenha nenhuma deliberação sobre essa matéria hoje. Tá certo. Conversamos aí com a deputada Gleisi Hoffmann, também presidenta nacional do Partido dos Trabalhadores e que também está nesta grande mobilização aí do PT e dos partidos de oposição para tentar barrar a reforma da Previdência aí do Bolsonaro já aqui na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara. Bom, vocês estão vendo aqui a mesa diretora. O presidente ainda não chegou, chegou apenas a vice-presidente da CCJ, mas a reunião pode começar a qualquer instante. Nós vamos ver aqui o placar eletrônico. O quórum, nós temos 34 membros. O quórum aí já foi alcançado. Aqui são, se eu não me engano, 66 membros. Portanto, o quórum mínimo já foi alcançado e a reunião pode começar a qualquer instante. Vamos conversar aqui com a deputada Érica Cocai. Deputada, nós estamos ao vivo aqui pelo PT na Câmara, nas redes sociais. Nós gostaríamos de saber da senhora a expectativa em relação à votação, ou pelo menos o governo quer que se vote hoje, né? A admissibilidade aí da PEC do Bolsonaro, né? A proposta de reforma da Previdência. E como a senhora vê essa questão, essa pressa do governo em tentar aprovar essa reforma? É um atentado contra o povo brasileiro. São mais de 100 milhões de pessoas que vão ser impactadas, terão suas vidas impactadas, direto ou indiretamente, por essa proposta. Uma proposta que penaliza a população de baixa renda, penaliza as mulheres, penaliza os trabalhadores rurais, penaliza os professores e professoras. Então, portanto, é inadmissível que nós tenhamos uma construção de um déficit. E por que eu digo construção de um déficit? Porque tem impostos que deveriam estar sendo destinados à Seguridade Social. E o governo, olha, veja, o governo deixou de utilizar por volta de 1 trilhão, que seriam recursos para a Seguridade, utilizou em outras coisas. E agora diz que tem um déficit. E como é que você calcula uma política pública, se ela deve ser acessível ou não para a população, que é a política da Previdência, que eles querem acabar? Porque essa proposta vai acabar. Imagine você, quem é que vai viver até 65 anos e ter que trabalhar 40 anos para sair mais ou menos com o que ganha na ativa? Os trabalhadores não vão ter condições de se aposentar. Mas aí como é que você trata uma política tão importante para a vida das pessoas, que é a Previdência? Você trata como se você tivesse que impedir que as pessoas tivessem direito à aposentadoria para economizar recursos que vão para o sistema financeiro. Por isso nós vamos estar aqui, na resistência, resistência e resistência, sempre. Obrigado, deputada. Deputada Érica Cocai, que é do PT do Distrito Federal, também aqui, como ela bem disse, na resistência contra a reforma da Previdência de Jair Bolsonaro. Vamos tentar aqui, na sequência, conversar com a deputada Maria do Rosário, que também é integrante aqui da Comissão de Constituição e Justiça, também uma deputada batalhadora que está lutando contra a reforma. Deputada Maria do Rosário, PT na Câmara, pelas redes sociais, estamos ao vivo aqui e os internautas querem saber qual vai ser a estratégia do Partido dos Trabalhadores hoje para tentar evitar que o parecer, que é favorável, né, à constitucionalidade da reforma, né, da Previdência de Bolsonaro, como que o PT vai tentar barrar esse projeto tão nefasto aí para a população? O PT está apresentando uma série de requerimentos que recolocam aqui a verdade sobre esta emenda constitucional. É uma emenda que é ilegal e inconstitucional porque ela fere cláusulas pétreas da Constituição. Os direitos sociais são equivalentes a direitos individuais. Agora, todo esse debate que parece técnico, na verdade, representa o seguinte: o senhor, a senhora, depois de trabalhar uma vida inteira, tem direito a garantia de uma aposentadoria ou não? O que o governo Bolsonaro sustenta é que não exista mais previdência social e o Estado não seja mais responsável por pagar a aposentadoria e os benefícios todo mês. Que isto seja entregue para os bancos. O que ele sustenta é que o empregador, o patrão, não contribua mais.
A poupança para fazer, juntar um dinheiro para a previdência futura, para a aposentadoria futura, seja feita só por você. Cada pessoa juntando um tanto lá numa conta do banco. Só que depois o banco pode aplicar seu dinheiro como quiser, pode perder seu dinheiro e você não vai ter aposentadoria, você não vai ter os direitos. É disso que nós estamos falando, de garantir direitos. Direito à previdência é o planejamento mínimo que uma pessoa pode ter para envelhecer com respeito. Então, por isso que o PT resiste, porque o PT é pelo trabalhador e pelo povo. Às vezes nos dizem que o presidente Lula, que a presidenta Dilma fizeram reformas da Previdência. Nunca tiraram direitos dos trabalhadores. O regime geral de Previdência Social sempre foi preservado. E mais, Bolsonaro não está só fazendo isso, não. O que Bolsonaro está fazendo é congelar o salário mínimo. Em 15 anos, é o primeiro ano que não há reajuste do salário mínimo. Você está acompanhando isso? Vendo que ele, de um lado, segura o salário mínimo, de outro lado, o desemprego está na mesa das pessoas, diminuindo a capacidade de compra. E, além disso, sobre o futuro, ele quer tirar a sua aposentadoria. Então, gente, por isso que o PT resiste, está firme. Olha aqui, ó. A gente usa isto aqui, que é o regimento da Câmara, porque o regimento da Câmara nos apoia e ampara para defender os seus direitos. Muito obrigada ao PT na Câmara por estar nos acompanhando. Nos acompanha aqui nas redes do PT, que é ao lado da presidenta Gleisi Hoffmann, que é integrante da CCJ também, é o PT na Câmara. Então, muito obrigada por vocês estarem acompanhando. E o Rui está aqui também. Posso passar aqui para o Rui? Já falou? Está Reginaldo? Estamos aí, estamos juntos. É isso aí. Conversamos aí com a deputada Maria do Rosário, que é do PT do Rio Grande do Sul e que também integra aqui a Comissão de Constituição e Justiça, essa grande frente de resistência aí à reforma da Previdência de Jair Bolsonaro. Bom, estamos vendo que a movimentação está aumentando. Eu vou dar um panorama aqui para vocês. Aqui da mesa, onde sentam-se aqui o presidente, o vice, ele não chegou ainda, mas como a movimentação está muito grande aqui, nós estamos observando que a qualquer momento pode começar a reunião. Vamos dar uma volta aqui mais pelo salão, dando um panorama geral aqui para vocês verem. Ó, a segurança aqui já informando aos jornalistas que dentro de instantes aqui a reunião irá começar. Vocês veem que aqui o movimento é muito grande. A maioria dos deputados, já uma grande parte, já presentes aqui ao plenário 1 da Câmara dos Deputados, que é o plenário da Comissão de Constituição e Justiça. Também muitos jornalistas, muitos assessores das lideranças dos partidos políticos, assessores de parlamentares e todos aqui na expectativa para o início desta reunião. A expectativa do Partido dos Trabalhadores é que realmente essa reforma da Previdência não seja aprovada no dia de hoje. Vamos tentar aqui conversar agora com o deputado José Guimarães. Ele sempre que está aqui nas articulações, junto com os outros partidos de oposição, para tentar impedir que a reforma seja aprovada. Aqui, estamos ao lado dele, deputado Zé Guimarães, estamos ao vivo aqui pelo PT na Câmara, PT na Câmara nas redes sociais. Qual a expectativa em relação à reunião de hoje, onde o governo quer aprovar de qualquer maneira aí o parecer que é a favor da admissibilidade aí da PEC da reforma da Previdência? Vamos pro deixa eu pegar aqui o microfone, dar um bom dia aos nossos internautas, aqueles que nos acompanham nas redes sociais. Foi um dia duro, vitorioso ontem. E hoje será mais um. Nós faremos de tudo e mais alguma coisa para não permitir votar a admissibilidade hoje desta PEC aqui na CCJ. Logo na Semana Santa, eles querem, o governo quer fazer essa maldade, essa crueldade. Vamos ter pelo menos compaixão, né? O que eu falo nas minhas falas aqui na CCJ. E nós faremos, a partir desse momento, uma obstrução dura, pesada, para impedir essa votação.
Utilizaremos todos os instrumentos democráticos e regimentais para impedir esta votação. Nós estamos seguros, nós não vamos deixar votar, é uma disputa dura, é preciso que cada um nos acompanhe nas redes sociais, peçam aos deputados, vejam quem está votando a favor do povo ou não, vejam como é que está o comportamento de cada um deputado aqui, e nós precisamos marcar um golaço hoje, impedir a votação deste mal feito relator do governo aqui na CCJ. Eu estou confiante, a bancada do PT está confiante que nós vamos fazer uma obstrução necessária e adequada para proteger o país, proteger o povo, proteger os mais pobres, proteger a professora, o professor, a trabalhadora rural, o trabalhador rural, os aposentados, as pessoas que vivem do benefício de prestação continuada, as pessoas que não querem esse regime de capitalização, tudo faremos. É o nosso papel defender o povo e defender os trabalhadores desse imenso Brasil. Vamos juntos. Obstrução total aqui na CCJ. Obrigado, deputado José Guimarães, deputado do PT do Ceará também, um dos coordenadores aí da bancada do Partido dos Trabalhadores, que sempre está à frente aí das negociações para impedir a aprovação da reforma da Previdência aqui na Câmara dos Deputados. Vamos tentar sair aqui um pouquinho. Vamos aproveitar que a reunião ainda não começou. Como vocês podem ver aqui, o plenário da CCJ está praticamente lotado. A imprensa toda aposta, assessores, parlamentares de todos os partidos, mostrar ali o painel eletrônico, o quórum já foi alcançado já há bastante tempo, já 44 deputados que registraram o quórum. Licença, pedir licença aqui, tentar avançar um pouquinho, tentar conversar com mais alguns deputados aí do PT que estejam presentes aqui na CCJ. Bom, ontem nós tivemos um debate aqui que durou mais de 12 horas. Na verdade, um debate onde uma grande parte das falas foram de deputados de oposição, até porque o governo adotou a estratégia de retirar os seus deputados aqui do debate, ou pelo menos a maioria deles que estavam inscritos para discursar, retiraram as suas inscrições, justamente porque eles querem aprovar o mais rápido possível a reforma da Previdência. O desejo do governo é aprovar antes da Páscoa, né? Nós temos aí o feriado da Páscoa e eles querem aprovar hoje. E enquanto isso, é claro, o PT, que é totalmente contrário a essa reforma que retira direitos previdenciários do povo brasileiro, o PT quer adiar ao máximo a votação dessa proposta justamente para tentar enfraquecê-la e derrotá-la. Então, hoje, essa é a grande batalha, é tentar realmente obstruir, como disse o deputado José Guimarães, de todas as formas possíveis, a votação dessa proposta no dia de hoje. Bom, o presidente da CCJ, Felipe Francischini, acabou de chegar, portanto, dentro de instantes nós vamos ter o início da reunião aqui na Comissão de Constituição e Justiça, que vai analisar o parecer do relator, delegado Marcelo Freitas, que é do PSL. Relatório esse que é favorável à aprovação da matéria. Portanto, vamos começar aqui a nos dirigirmos aqui para a ala da imprensa, porque nós não poderemos mais fazer a live aqui nesse espaço depois que começar a reunião. Vamos tentar aqui falar rapidinho com o deputado Alencar Santana. Deputado Alencar Santana, enquanto não começa aí a reunião, PT na Câmara, ao vivo aqui pelas redes sociais, a expectativa em relação à reunião de hoje? Olha, esperamos, vamos batalhar pela não aprovação dessa reforma fake, que pune muito os trabalhadores, principalmente o povo mais humilde. Esperamos que os deputados ponham a mão na consciência e percebam que esse projeto, ele é criminoso, ele é cruel, e penaliza justamente os trabalhadores e as trabalhadoras que menos ganham no país. Então vamos fazer esse debate, né, essa resistência, aqui é um primeiro campo de batalha. Tomara que na CCJ, o ideal era que derrotar, né, mas pelo menos se a gente conseguir alguns avanços já são importantes para nós. Tá certo, obrigado deputado Alencar Santana Braga, deputado aí do PT de São Paulo, também integrante aí da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados. Vocês podem ver ali, o presidente já está
na mesa, já ocupou o seu lugar ali. Portanto, dentro de instantes nós poderemos ter aí o início desta reunião. Realmente a expectativa é que será uma batalha árdua. O PT vai colocar em prática aí o kit obstrução, que são todos os recursos regimentais para tentar atrasar ou mesmo tentar adiar para a próxima semana a votação desse parecer, que é pela admissibilidade, ou seja, o parecer do relator propõe que essa reforma do Bolsonaro não ofende a Constituição, enquanto o PT e os partidos de oposição dizem exatamente o contrário, que por retirar direitos garantidos do povo brasileiro, por ofender aí o princípio da separação dos poderes, vale lembrar que essa PEC aí retira poder, inclusive do Congresso Nacional, para legislar sobre assuntos previdenciários, né? Uma vez que tira da Constituição a questão da Previdência, as regras previdenciárias, e qualquer modificação, segundo a proposta do governo, será feita por lei complementar. Lei complementar essa que é de iniciativa do Poder Executivo, do Presidente da República. Portanto, se essa reforma passar, apenas o presidente da República poderia propor reformas na Previdência Pública, né? E esse é um grande perigo, porque aí o Congresso Nacional não teria mais como propor alternativas e aí todo o poder ficaria concentrado no Poder Executivo para tentar, quem sabe aí, daqui a alguns anos, propor mais retrocessos ainda na previdência pública, nos direitos previdenciários do povo brasileiro. Bom, enquanto não começa, o presidente deu uma saidinha ali, nós vamos continuar andando aqui pelo salão, pelo plenário 1 da Câmara dos Deputados, que é o plenário da Comissão de Constituição e Justiça, que nesse momento já está praticamente lotado, já está repleto. Hoje vai ser realmente uma reunião que está chamando a atenção de toda a mídia, de todo o povo brasileiro. E a previsão é de que realmente essa reunião se estenda por grande parte do dia. A reunião de ontem, que foi apenas uma reunião de debate, já durou mais de 12 horas. E durou 12 horas porque os governistas, grande parte deles, retiraram as suas inscrições e não discursaram. Durou 12 horas porque apenas a oposição discursou, falando contra a reforma da Previdência, né, atacando aí os retrocessos, a retirada de direitos, questão do benefício aí para os idosos, deficientes físicos, né, todas as mazelas aí que são propostas por essa reforma. Então, se ontem só a oposição praticamente que falou, a sessão já durou 12 horas, vocês podem imaginar aí quantas horas não vai durar a reunião de hoje, quando o governo também colocou aqui a sua tropa de choque para tentar aprovar, e a oposição também veio em peso e vai usar de todos os recursos regimentais possíveis e imagináveis para tentar atrasar essa votação e jogá-la para a semana que vem. Bom, o PT apresentou ontem um voto em separado, né, que é um voto aí contestando o relatório, né, um relatório que é favorável ao governo, onde o PT elenca uma série de ilegalidades e inconstitucionalidades do texto aí da reforma da Previdência, né, um texto que ataca direitos dos trabalhadores, principalmente dos mais vulneráveis, idosos pobres, como aqueles que recebem o benefício de prestação continuada, que hoje têm direito a um salário mínimo quando completam 65 anos de idade, pela proposta do governo só terão direito a um salário mínimo com 70 anos, ou seja, o governo adiou em 5 anos aí um benefício que hoje as pessoas têm direito aos 65. Além disso, nós temos aí a questão das mulheres. As mulheres são as mais atingidas por essa reforma, terão na média que trabalhar 7 anos a mais. As professoras, que hoje tem direito a uma aposentadoria especial, até porque tem uma dupla carga de trabalho, né? Trabalham na escola e trabalham geralmente em casa para corrigir os trabalhos, as provas.
também perdem muito, vão ter que trabalhar muitos anos a mais. Nós temos aí também o caso dos trabalhadores rurais, que vão ter que trabalhar 5 anos a mais, principalmente as mulheres, né? E se aposentar com 65 anos de idade. A gente não imagina como um trabalhador rural pode trabalhar no Cabo da Enxada até os 65 anos de idade, muitas vezes começando a trabalhar aí na adolescência ainda, né? Realmente uma maldade muito grande com o povo brasileiro. E é contra tudo isso que o Partido dos Trabalhadores, aliado aos partidos de oposição, vai lutar para tentar derrubar o texto da reforma da Previdência. Bom, o quórum, não sei se vocês estão vendo daqui, já atingiu 51 deputados. Nós já ultrapassamos em muito o quórum mínimo aí para o início da reunião. O presidente já está ali ao lado da líder do governo, Joyce Hasselmann. O governo hoje tentando aprovar de qualquer forma a reforma da Previdência, mas vai encontrar realmente uma batalha, vai ser uma batalha muito dura, porque a oposição está preparada para barrar essa proposta. Bom, deputado Enio Verri chegando aqui, deputado do PT do Paraná. Deputado Enio Verri, PT na Câmara ao vivo aqui pelas redes sociais. Nós queríamos saber do senhor aqui, qual a expectativa em relação a essa reunião? O PT tenta, de todas as formas, barrar essa reforma da Previdência e o governo quer aprová-la de qualquer forma hoje. Olha, é normal. Agora, o que nós achamos é a reforma da Previdência absolutamente injusta. É um golpe contra as trabalhadoras e trabalhadores, em especial os mais pobres. Ao mesmo tempo, o regime de capitalização que é apresentado por esse projeto é algo que vai deixar os bancos muito felizes e vai acabar com qualquer possibilidade do sonho de uma aposentadoria justa para o conjunto da população brasileira. Nesse momento, há uma articulação. Essa articulação, que a gente espera que aconteça, é o mínimo. É que não seja votado hoje essa reforma, que seja votado só na próxima terça-feira, para então, a partir daí, para a comissão especial. E lá na comissão especial, nós vamos fazer um grande embate. Eu só queria terminar dizendo uma coisa. Tudo que fazemos aqui é muito importante. Nós somos minoria. É possível conter a reforma da Previdência. Nós conseguimos segurar a reforma da Previdência do Temer, que foi em março de 2017. Como? Com o povo na rua. Tivemos greve geral, manifestação das mulheres, e é preciso nesse momento que ocorra tudo isso novamente. É preciso que o movimento sindical, o movimento social, que as pessoas que têm minimamente conhecimento do que significa essa reforma, vá às ruas, denuncie, pressione os parlamentares para que votem contra. Aqui vamos resistir. Mas o resultado depende muito de cada um de vocês. Um grande abraço. Obrigado, deputado Enio Verri, que é do PT do Paraná e que também está aí na trincheira, na luta da oposição contra a reforma da Previdência de Jair Bolsonaro. Bom, aqui um panorama, vocês podem ver aqui ao lado, nós temos aqui um espaço destinado à imprensa, onde ficam todos os profissionais da imprensa que acompanham a reforma da Previdência. Muitos ficam aqui ao lado, na lateral. E a maioria das câmeras, na verdade, são posicionadas no fundo do plenário 1 da Câmara dos Deputados, onde funciona aí a Comissão de Constituição e Justiça. Nós temos aí um plenário lotado praticamente. Ali do outro lado, nós temos o presidente Felipe Franceschini conversando ali com o líder do governo. Com certeza estão tentando articular aí a votação da reforma. Eles sabem que realmente a oposição veio preparada para tentar barrar essa proposta hoje. Inúmeros requerimentos já foram protocolados na mesa diretora aqui da CCJ. Requerimentos aí tentando inverter a ordem dos trabalhos, para que a leitura da ata seja lida na íntegra. Também para a retirada do assunto do tema da reforma de discussão da CCJ. De todas as formas, a oposição vai tentar realmente barrar a votação no dia de hoje. Como disse o deputado Enio Verri e outros parlamentares também, a estratégia é tentar jogar essa reforma para a semana que vem, para que com isso a oposição possa conseguir acumular forças junto à sociedade, aos movimentos sociais organizados, para tentar
derrotar a reforma da Previdência. A estratégia é essa e, é claro, o governo também, sabendo dessa estratégia, está jogando muito duro para tentar aprovar essa reforma. Todas as pessoas que acompanham o noticiário sabem aí do esforço também do presidente da Câmara dos Deputados, que é favorável a essa nefasta reforma. Ele também está articulando muito para tentar aprová-la. Nós sabemos aí que o setor empresarial, que tem principalmente o mercado financeiro, tem muito interesse na aprovação dessa reforma da Previdência, que nós sabemos que, no fundo, o interesse é acabar com a Previdência Pública e fortalecer os planos de Previdência Privada, que são controlados pelos bancos e pelo mercado financeiro. No fundo, o interesse é esse, a estratégia deles é essa, é enfraquecer a Previdência Pública para fortalecer os planos de Previdência Privada, ou seja, os banqueiros estão por trás de tudo isso e por trás de toda a articulação para votar a reforma da Previdência. E o Partido dos Trabalhadores, os partidos de oposição, são contrários a isso e estão também tentando articular, não só aqui na CCJ, como também junto aos movimentos sociais organizados, movimento sindical. Nós temos aí já articulações entre todas as centrais sindicais com vistas a uma greve geral para tentar realmente pressionar os parlamentares para que não aprovem a reforma da Previdência. Nós já temos um quórum aí de 56 parlamentares, um quórum alto. Fazer uma consultazinha aqui a nossa companheira, que é a assessora aqui da comissão. Realmente são 66 membros titulares e 66 suplentes. Então, se nós temos um quórum de 57, o quórum está altíssimo. Ultrapassou muito o quórum mínimo aí, que são 34 votos. Ou 34 parlamentares presentes, melhor dizendo. Então, a reunião realmente ela já pode começar a qualquer momento. Enquanto isso, nós vamos aqui mostrando os bastidores desta reunião importantíssima, que está tomando a atenção aí de todo o país, de toda a mídia, de toda a sociedade. Estão hoje, nesta quarta-feira, com os olhos voltados aqui para a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, que vai analisar aí o parecer da reforma da Previdência. E a grande disputa é se a reforma da Previdência é constitucional ou não, se ela ofende ou não os princípios normativos aí que constam da nossa Carta Magna. É claro que o Partido dos Trabalhadores já apresentou voto em separado, contestando o relatório, afirmando que a reforma é inconstitucional, principalmente porque ela retrocede em vários direitos sociais, direitos inclusive dos mais vulneráveis, e a nossa Constituição ela é clara que um dos princípios dela justamente é reduzir as desigualdades sociais, reduzir a pobreza, né? Garantir uma vida digna a todos os brasileiros, e realmente com esta reforma tudo que os brasileiros não terão na sua velhice, se essa reforma for aprovada, é uma vida digna, porque todos terão redução no valor das suas aposentadorias, porque na proposta do governo, em torno de 30% a 40% é a previsão de redução no valor das aposentadorias, isso de todos. Além disso, todos vão trabalhar mais, ou seja, trabalharão mais para ganhar menos. Em alguns casos, muitas pessoas, caso dos trabalhadores rurais, caso aí dos idosos, das pessoas com deficiência, muitos deles aí, muitas com essas novas normas, muitos, quem sabe, nem terão oportunidade de desfrutar da aposentadoria. Infelizmente, se essa reforma for aprovada, morrerão antes, porque não terão saúde, aliás, não terão vida, né?
para aproveitar a aposentadoria, porque não terão como atingir a idade mínima que é exigida pela proposta do governo. Por isso aí o Partido dos Trabalhadores, aliado aos partidos de oposição, são contrários à reforma da Previdência de Jair Bolsonaro. Vocês veem aí, à frente aqui, o deputado Henrique Fontana dando entrevista. O líder, nesse momento, está começando aí a reunião. A reunião está começando nesse momento e nós vamos já nos dirigir aqui, porque a partir de agora nós somos impedidos de fazer transmissão ao vivo, né? Daqui a pouco a segurança vai pedir para a gente encerrar a transmissão, então nós vamos nos despedindo aí dos amigos e amigas que acompanharam essa transmissão, dos bastidores aí da reunião da Comissão de Constituição e Justiça. Acompanhe aí na página do PT na Câmara, pelas redes sociais, as informações que nós daremos ao longo do dia sobre a reunião da Comissão de Constituição e Justiça, que vai analisar o parecer aí do relator Marcelo Freitas, parecer favorável ao governo, parecer esse que indica que a reforma é constitucional. E o PT e os partidos de oposição vão lutar para barrar essa reforma, dizendo que ela realmente ofende a Constituição brasileira, retirando direitos do povo brasileiro. Portanto, meus amigos e amigas, obrigado pela audiência. Um grande abraço.